De água suja é lugar de peixe juntar. Eu armo um anzol de galha pra pegar uma rua. Meu rancho fica na beira, de cá escuto bater. Daqui da porta do rancho eu vejo a gaia tremer. A pousada e pesqueiro Santa Rosa do Bim, localizado às margens do Rio Sucuriú, da região da Ponte Pedra, no município de Paraíso das Águas, a nova estrela a brilhar em Mato Grosso do Sul, com acesso pela BR-060 entre Paraíso das Águas e Distrito de Bela Alvorada, com placas visuais que sinalizam a direção do lugar certo para o seu lazer e de sua família. Sebastião Lázaro da Silva Bim, empreendedor de sucesso que há 30 anos atrás chegou na região e desbravou um valioso empreendimento direcionado ao lazer e diversão das pessoas, como também grande investidor na área da pecuária, agricultura e aquicultura. O interessante é que os compartimentos rústicos dão um toque a mais na sua interação com o meio ambiente e a natureza mais perto de você. Os móveis de madeira foram construídos pelo próprio senhor Bim, que hoje orgulhoso mostra tudo o que fez. Hoje a pousada e pesqueiro Bim oferece aos visitantes 8 apartamentos com ar-condicionado e TV com sinal via satélite. E 17 apartamentos econômicos com capacidade de alojar até 80 pessoas. Oferecendo a opção de acampamentos para grupos e ainda um aconchegante rancho à beira do Rio Sucuriú, com apartamentos completo com ar e TV. E para religiosos e eventos em geral, um amplo salão com ventilação e potência de energia suficiente para qualquer tipo de som. E uma ampla piscina para sua diversão. Na pousada e pesqueiro Santa Rosa, você aprecia o melhor da comida típica da região, com pratos diversificados com deliciosas porções. Porções de costela de pacu, piauçu, leitão e pururuca, mandioca, batata, calabresa, queijo caipira e refeições caseiras e sobremesas com uma diversidade de doces com produtos produzidos na própria fazenda. E para a prática da pesca, a pousada e pesqueiro Bim oferece várias opções
em qualidades de peixes mais apreciados do país, tais como pintado, dourado, pacu, piauçu, patinga, matrinchã, tilápia rosa, tambacu, carpa capim e carpa vermelha. São 12 tanques pesqueiros com todas estas qualidades de peixes e, o mais importante, uma área limpa, arejada e com a segurança que você precisa. E não para por aí! A Pousada e Pesqueiro Santa Rosa Bim investirá na construção do bar aquático Bar Molhado, oferecendo aos seus usuários um atrativo a mais e com variedade de bebidas. Tudo isto em um só lugar, na Pousada e Pesqueiro Santa Rosa do Bim. Venha, traga sua família, seus amigos e tenha dias de muita alegria e descontração. É só ligar e fazer sua reserva nos telefones 67-9982-2248 e 67-9991-7205, 67-9959-3180, 67-3326-0210. Sei que você ficou aí ansioso para conhecer este camping de lazer. Então venha, conheça nossa pousada e o mais novo município do estado de Mato Grosso do Sul. Temos o prazer de recepcionar você. Vai uma xalana bem longe se vai.